Ah, sempre isso, cara. E agora? Olha lá, fica indo e voltando. Tá faltando luz aqui. Não, eu não sou da Light. Eu sou só um vampiro comum, indignado, e eu preciso do espaço do seu canal. O que você tá pra dizendo? Pra passar uma mensagem muito importante. Que história é essa? Cala a boca. O que você tá fazendo no meu carro? Sai daqui. Não, faz o seguinte. Dormir. Eu, hein? Que dormir o quê? Eu não quero dormir agora. Agora que aquele imprestável tá dormindo, deixa eu explicar por que eu tô aqui. Eu tô aqui porque vocês, humanos idiotas, estragam o único momento que eu tenho pra sair de casa. Ou seja, de noite. O que vocês fazem? Joga farol alto atrás de mim. Joga farol alto na minha frente. Ai, eu tenho um carro cheio de trio elétrico. Olha só, parece até uma nave espacial. Liga o farol. Cocô. Steven Spielberg. Contatos imediatos. Não. Não, eu vou ensinar pra vocês o porquê que tá errado e de quebra eu vou ensinar a regular o farol, porque parece que nem pra isso vocês servem, né? Então, enfim, fica ligado aí. Bom, a gente vai começar pelo básico. Eu não sei se você sabe, mas cada botãozinho desse aqui das luzes do carro tem uma função específica para uma situação específica. Não é para usar quando você bem entende ou quando você acha que entende. Então vamos começar pelo básico. Vamos começar pela lanterna. A lanterna, gente, também é chamada de luzes de posição, porque ela faz exatamente isso. Ela mostra para os outros motoristas onde você está. Então você vai usar a lanterna em situações muito específicas, que não são de tráfego. Então, você vai entrar numa vaga, você vai sair de uma vaga à noite, você vai ligar a lanterna. Você vai parar para descer um passageiro ou para subir um passageiro, você vai usar a lanterna. Você parou o carro de motor ligado esperando alguém ou esperando alguma coisa, enfim, você vai sempre estacionar de lanterna ligada. Agora, com chuva, cerração, um pouco de neblina, você também pode ligar a lanterna, mesmo estando de dia. Ah, mas eu gosto de dirigir com a lanterna à noite, para mostrar para todo mundo que eu sou muito bom piloto, apesar de não usar o farol baixo. Não, você sempre tem que usar o farol baixo para dirigir, para trafegar nas estradas à noite. Ah, mas a estrada é muito bem iluminada. Não tem importância, você tem que usar o farol baixo, porque... Vamos ver no próximo item, que é justamente ele. Farol baixo. Ô, mano, deixa eu ser bem claro com você. O farol baixo serve para iluminar a estrada. Essa é a grande função dele. Mas também serve para os outros saberem onde você está. E por isso que você deve usar o farol baixo à noite ou numa chuva forte. Porque só assim os outros motoristas vão conseguir entender onde o seu carro está. Você já prestou atenção quando você tá num bar ou quando você tá num restaurante e você tá com alguém que você gosta e mesmo assim você continua olhando pra TV que tá passando Faustão e você nem quer ver Faustão? Vocês, humanos, são atraídos pela luz. Então, quando tem luz, vocês desviam a sua atenção. Então, é importante ligar o farol assim que dá 6 horas da noite, mesmo estando claro, porque ajuda os outros a determinarem a sua posição e você não ser fechado, não causar um acidente. Se tem uma coisa que mais me deixa nervoso como vampiro, é quando aparece aqui no espelho retrovisor alguém com um farol baixo e outro alto. Meu Deus do céu, porque... Às vezes eu fico pensando, nossa senhora, essa pessoa nem deve nem saber que tá com farol desregulado, mas eu não consigo nem ficar nervoso, eu só fico chateado com a raça humana, com a sua raça. Ah, vampiro, mas como eu sei que meu farol tá regulado ou desregulado? É só você ter bom senso. Fica de olho quando você tiver de farol baixo ligado, se a luz do seu farol tá indo dentro do carro da frente. Se tiver indo dentro do carro da frente, você tem que sentir uma coisinha. Vergonha. Mas fica tranquilo que daqui a pouco eu vou ensinar a regular do meu jeito o farol. O farol alto só serve para você usar em estradas, sem iluminação. A não ser em cidade, numa rua que tem zero iluminação e não tem ninguém passando. Mas o farol alto é para estradas. Ah, mas tá chovendo muito. Não adianta. Ligar o farol alto não vai te dar melhor
visibilidade da estrada, porque a luz do farol reflete no asfalto negro, que tá com uma película de água e reflete, é um espelho de qualquer jeito, farol alto ou farol baixo, não adianta de nada, você tem que se guiar pelas faixas. E quando alguém aparecer na sua frente, seja no sentido contrário ou no mesmo sentido, você tem que jogar o farol baixo. E aí, o cara que tá na sua frente, o farol alto dele vai ser o seu guia até você ultrapassar ele. Você ultrapassa ele, você liga o seu farol alto e torce pra ele desligar o dele e ligar o baixo. Quando eu uso o farol de neblina? Quando tem neblina, você não tem que usar em nenhuma outra situação. Na cidade, você não liga o farol de neblina. Você não liga o farol de neblina. Ai, quando é que fica muito bonito meu carro com farol de neblina? Não liga o farol de neblina nessa situação. Você só liga quando tiver neblina. Por quê? Porque o farol de neblina espalha a luz. Ele é baixo porque a neblina se forma mais ou menos a 30 centímetros de altura do chão. Então, quando você liga o farol de neblina, ele vai por baixo da neblina e ilumina as faixas laterais. Ou seja, ele te ajuda como um guia da estrada. Então, você só tem que ligar o farol de neblina numa neblina. E a diquinha do morcego aqui é: não ligue o farol baixo durante uma neblina. Só o farol de neblina. Por quê? Porque o farol baixo vai justamente pegar a neblina em cheio, vai refletir isso tudo pra você e você não vai ver nada. Você vai ligar só a lanterna normal do carro e o farol de neblina, que vai conseguir furar ela por baixo e iluminar melhor. E não muda pra xenon. Ai, vou botar um xenon no meu farol de neblina, vai ficar azulzinho. A neblina é branca quase azul. Se você coloca uma luz igualmente azul, ela reflete. Então, o melhor, na verdade, é a luz amarela, como nos carros antigos. Os carros antigos usavam farol de neblina amarelo, porque o amarelo fura a fumaça, a neblina branca. Agora, o tópico que me deixa mais nervoso: lanterna de neblina. Porque geralmente quem anda com a lanterna de neblina acesa ou é idoso, ou é idosa, ou alguém que realmente não sabe dirigir, não conhece o manual do carro. Gente, se esse símbolozinho aqui tiver aceso, quer dizer que você tá atrapalhando todo mundo que tá atrás de você. Pelo amor de Deus, se isso aqui acender no seu painel, reveja seus conceitos sobre o carro, leia o manual, desligue a lanterna de neblina, que isso incomoda muito. Ai, mas eu adoro a lanterna de neblina porque chama atenção e ninguém bate em mim. Você tá atrapalhando o trânsito de quem tá atrás de você. A pessoa vai se distrair olhando pra essa porcaria e vai acabar batendo em você. Então, pelo amor de Deus, se você faz isso de propósito, você não só não merece a vida, como você tem que rever os seus conceitos sobre carro e direção à noite. Foi pesado, né? Agora vamos lá pra fora que eu vou ensinar vocês a regular o farol. E pra regular o farol de um carro, você vai precisar de alguns itens. Os três básicos são: uma chave Phillips, ou a chave que servir pra regular o farol do seu carro, uma fita crepe, ou uma fita da sua preferência, e uma trena, a nossa no caso tá no chão já, medindo a distância pra parede. O que que você vai fazer? Você vai pegar o seu querido carro, colocar perpendicular à parede, o máximo que você conseguir, e medir uma distância de no mínimo 5 metros de distância. Aqui já está medido certinho, a gente fez aqui a marcação da distância do farol, exatamente, até a nossa parede, que está ali. E a partir daí, você vai fazer o seguinte: você vai pegar o seu carro e vai colocar o mais colado na parede possível, se possível, encostando o para-choque lá. Bom, como você pode ver, o nosso carro está bem próximo aqui do portão. E está bem retinho em relação ao portão. E agora eu vou ligar os faróis. Lembrando que é sempre farol baixo. A gente sempre vai regular com farol baixo, não é com farol alto. Esse é o centro do facho de luz. A gente vai marcar o teto. Eu vou pegar aqui, está mais ou menos aqui mesmo. E vamos marcar o centro desse facho de luz. Aqui. E a gente vai fazer a mesma coisa ali do outro lado. Então você até consegue ver assim de olho nu, que tá bem centralizado no facho do farol. Agora o que a gente vai fazer? Vai recuar o carro 5 metros. E não vamos tocar no volante. Porque agora que o carro tá paralelo, certinho à parede, o volante tem que continuar em linha reta até a gente recuar os 5 metros. Pra não dar nenhuma discrepância no farol. Agora com o carro recuado, a gente vai ver o que aconteceu com o nosso facho de luz. Ele não tá tão desregulado, mas o topo do farol, que estava aqui, agora tá aqui. Isso tá errado? Não necessariamente. Porque o que acontece? Cada farol tem uma relação de queda a cada X metros. E o farol do Up tem uma relação de queda que é de 1%. É difícil de ver, mas tá aqui. Não sei se o Renan vai conseguir mostrar.
Colocando em termos muito simples, o que isso quer dizer? Quer dizer que a cada 10 metros, o farol do Up tem que cair 10 centímetros em relação à altura que estava ali quando estava pertinho. Como eu tô a 5 metros, essa relação tem que ser de 5 centímetros. O que a gente pode ver é que o topo do farol estava aqui e o topo do farol agora está nessa região. O ideal, gente, é fazer isso numa parede branca. A gente vê que ele caiu os 5 centímetros, ou seja, ele está na altura certa do farol esquerdo. O farol direito, a mesma coisa. Ele caiu os 5 centímetros que deveria ter caído. Todo carro tem essa relação impressa no farol, todo carro novo. Se seu carro for muito antigo, provavelmente ele não tem, e essa regulagem tem que ser feita mais ou menos a olho nu. Você faz isso que eu acabei de fazer e regula de novo o topo para onde tem que ficar ali, onde estava quando o carro estava muito próximo. Agora, eu não sei vocês, mas eu tô achando que o farol da direita está um pouco vesguinho, está apontando para fora. Eu tenho que botar ele de volta aqui para a direção da cruz. Para facilitar as coisas, o ideal é que você tampe o farol e faça um de cada vez. Então você pode botar um papelão, nesse caso aqui é uma porta de madeira antiga, e aí você isola o farol que você quer regular. Olha como o centro do facho da luz daquele farol está um pouquinho vesgo para o lado de fora. Eu vou trazer ele um pouquinho para dentro. E todo farol tem dois parafusinhos de regulagem. O do Up está aqui, ó. Um parafusinho aqui e o outro está aqui dentro. Um vai ser a regulagem horizontal e a outra a vertical do farol. Vamos descobrir qual faz o quê. Eu não sei se você percebeu, mas todo farol tem um vértice, que é aquela quebrinha, que é para não ofuscar o outro motorista e para você enxergar as placas. Então, você vai botar esse vértice aqui e ele vai levantar aqui. O farol vai vir aqui, vai dar essa quebradinha e vem para cá. E é isso que está acontecendo agora. Você consegue ver que o farol vem aqui e essa quebradinha levanta. Pronto, gente. O nosso farol está regulado. E isso quer dizer que agora a estrada vai estar com foco muito mais bem iluminado. Você andar com o farol desregulado, apontando para cima, quer dizer que você vai estar desperdiçando energia do farol do seu carro e não vai estar iluminando nada. Então agora, é importante você levar numa loja especializada. Isso aqui é só uma regulagem caseira que funciona, mas o ideal é um profissional tomar conta. A regulagem do farol de neblina é parecida, mas a razão de queda é maior. A cada 10 metros, ele tem que cair 20 centímetros lá na parede. É a mesma coisa, você vai colar o carro na parede, vai acender o farol, marcar na parede, afastar 5 metros, e aí a relação de queda em 5 metros é metade de 10, tem que ser de 10 centímetros. O farol de milha, que é aquele farol que fica aqui, que muitos carros tiveram no Brasil nos anos 2000, como Fiat Trekking, ele tem a razão de queda também de 1%, que nem do Up. A cada 10 metros, ele tem que cair 10 centímetros na relação de altura. O farol de neblina, é importante que você sempre tenha ele regulado, porque é muito fácil de desalinhar, porque ele é apoiado no para-choque. Então qualquer pancada que você der aqui mais forte, se entrar aqui, se amassar o seu para-choque, você vai desregular esse farol. Então você tem que ir num lanterneiro para ele desamassar o para-choque e depois você tem que regular esse farol corretamente para não cegar. Agora que meu trabalho aqui terminou, eu posso finalmente descansar em paz e voltar para a minha forma de morcego. Droga, errei! O que aconteceu aqui? Tintim? Eu, hein? Quem é? Oi? Quem é o cachorro lindo? Cadê o beijo? Cadê o meu beijo? É o mais lindo de todos, é?